na companhia da grande atriz, cantora Isabela Bicalho. Obrigado pela tua participação no Divã Cultural. E eu queria começar essa conversa com você falando sobre esse processo de composição da Elisete, né? Um ícone da música brasileira. E o texto desse espetáculo é assinado por você também, fruto de toda uma pesquisa. Fala um pouquinho pra gente desse belo processo de composição. Bom, primeiro eu mergulhei no trabalho artístico da Elisete Cardoso, né, que é um trabalho belíssimo, né? Ela atravessou várias décadas e muitos grandes compositores se inspiraram em compor para ela. Então, ela cantou coisas do Ari Barroso, do Pixinguinha, cantou coisas do Cartola, do Hermínio Belo de Carvalho, enfim, milhões de pessoas, Tom Jobim, Vinícius de Moraes. Então, eu mergulhei bastante nesse trabalho musical dela, me enchi daquele sentimento dela, daquela forma de cantar, aquela sensibilidade. E depois eu fui atrás da história da vida dela, né? Então, eu pesquisei muito a biografia dela, através do livro do Sérgio Cabral Pai, né? E também do acervo que tem no Instituto Moreira Salles, e também de relatos de amigos e de parentes, né? Principalmente do neto dela, o Paulo Valdez, que me contou coisas que tem na peça que não tem lugar nenhum. Opa, que Então, bom. para você saber essas coisinhas sobre a vida dela, só vindo mesmo conferir no espetáculo. E você, a gente estava comentando, conversando um pouquinho antes, que a peça tem muito dessa coisa de camarim, né? Que pega muito dessa informalidade do dia a dia, né? Exatamente, porque a ideia é a gente contar o que o público não conhece, né? A Elisete, como ela era no dia a dia, como ela era com os amigos, como ela era como pessoa, né? Ela era uma pessoa muito querida, assim, né? Todos adoravam muito ela, os músicos, os amigos. As pessoas sempre falam dela, assim, com muita emoção, né? Várias vezes as pessoas se emocionaram. Então, é isso que a gente quer mostrar, né? Essa Elisete ser humano, né? Junto com esses grandes clássicos que ela cantou. E como é que ela lidava com essa questão da fama, né? Que às vezes é o pesadelo de muitos artistas, não é? Ela sendo uma pessoa tão humilde e de contato, querendo esse contato com o público. Então, boa pergunta essa. Eu acho que ela se relacionava muito bem com o sucesso, assim. O sucesso era uma coisa muito bem-vinda a ela, ao mesmo tempo que ela não era uma mulher deslumbrada, né? Eu vejo ela uma pessoa muito, muito consciente do lugar dela e muito consciente da responsabilidade que esse lugar dela tem, né? Porque você, enquanto artista que chega a milhares de pessoas, né? Que influencia a opinião de milhares de pessoas, tem uma responsabilidade muito grande. Então, eu vejo ela assim muito consciente disso, e ela sempre tinha uma palavra de amor, né? Uma mensagem de luz, de amor, através da figura dela, do que ela dizia, do que ela pensava e de como ela se relacionava com as pessoas. E falando agora um pouquinho da tua trajetória, Isabela, como é que Sim. foi? Você começou muito cedo, né? E embora você já tivesse feito participações em várias novelas da Jeanette Claire, Isso. né? Você começou a ter papéis mais, por exemplo, no Coração Alado, você teve um papel Isso mesmo, né? Boa maior, lembrança, né? Coração Alado, né? Meu trabalho foi no Coração Alado. Eu fiz Filha do Jardel Filho Sim. com a Aracy Araci Balabanian. Balabanian, Fazia exatamente. Maria faz favor, Favor, né? exatamente. E ele fazia um marido que fazia aquelas mágicas de ser amarrado na caixa e ele aparecer. E sabe que foi uma experiência incrível essa, porque trabalhar com esses dois grandes atores, o Jardel Filho e a Araci, foi uma experiência incrível. Apesar de eu só ter 7 anos, né, eu me lembro vivamente, como se fosse hoje, de estar em cena com eles, e eles terem cenas de briga ou de rompantes, coisas bem calorosas assim, e aquilo me encantar profundamente. Eu acho que sem dúvida nenhuma esse trabalho influenciou muito o meu trabalho de atriz, mesmo tendo feito tão Para pequena, você né? encantava pelo lado lúdico, porque você era É. uma criança, né? E ao mesmo tempo ia refinando dentro de você também o exercício de um talento cênico, né? Que você depois é que foi Exatamente. se dar conta, Exatamente, eu acho que era muito teatral também nessa época. As novelas tinham, as pessoas eram muito de teatro, só todas vinham de teatro, não tinha como é hoje, pessoas que vêm só na televisão. Todas vinham de teatro, tinham aquele tom teatral, tinha aquele vigor. Sobretudo o Jardel era um cara muito vigoroso, né? Era um cara muito forte, de interpretação Solar, forte. personalidade solar, É, né? exatamente, né? Era muito fascinante. Eu era fascinada pelo Jardel. Lembro muito, mesmo quando ele morreu, fiquei tristíssima, assim, chorei a beça.
era uma figura realmente encantadora. Aí depois, Sétimo Sentido, você também fez a Isso. personagem e veio finalmente Narizinho É. na obra do Monteiro Lobato. Como é que foi para Isso. você também se relacionar com a obra do grande Monteiro Lobato? Ai, foi maravilhoso, né? Porque esse trabalho é um trabalho que ficou muito na memória das pessoas, né? E hoje eu ainda colho, né, essa emoção que as pessoas transbordam quando relembram, quando revivem isso. Então, é um trabalho realmente muito importante, que marcou muito a minha carreira. E você viveu a primeira fase da Viúva Porcina também em Roque Santeiro, que foi um marco também da história da televisão brasileira. Isso. É. Foi um trabalho. Na época eu fui convidada pelo Paulo Biratã, né, que foi um diretor muito importante na Globo, e ele me convidou para fazer essa cena, que era uma cena bem dramática, né? Era uma cena que matavam a mãe dela e ela jurava aos pés do túmulo da mãe, assim, como Vivian Leigh, né, em O Vento Levou, ela jurava que nunca mais ia passar fome, né? E então foi muito emblemático, foi um trabalho, apesar de ter sido poucas cenas, foi um trabalho bem difícil. Eu me lembro que foi um dos primeiros trabalhos que eu realmente precisei, né, agir assim, né, ter uma atitude de atriz mais dramática assim, e isso mudou muito a minha forma de pensar a partir dali, apesar de só ter 12 anos. E essa relação com atores que estavam na televisão, mas como você bem disse, que vieram de toda uma formação de teatro, fez com que você se tornasse uma mulher de teatro, produtora, escritora, né, que escreveu esse texto, e atriz. Você vê como é que a sincronicidade junguiana estava certa. Você vê que você, como psicóloga, sacou tudo, exatamente, é exatamente por aí. Eu acho que é exatamente isso, porque lidar com essas pessoas, elas, apesar da gente estar trabalhando na televisão, elas tinham uma atitude muito de gente de teatro, muito. A forma de se comportar, de se concentrar, de imprimir o texto, isso tudo realmente me contagiou muito. E quando eu fui fazer teatro com 12 anos, que eu estreiei a primeira vez, e eu tive a oportunidade de, a primeira vez, receber a minha primeira gargalhada, digamos assim, aquilo foi muito impactante, né? Aquilo realmente eu, como atriz, travei contato do poder que você tem através da sua arte, né? Que é de tocar as pessoas, emocionar as pessoas e tudo mais. Eu acho que hoje isso é uma marca do meu trabalho, a emoção, né? Ok. Olha, o Divan Cultural deseja muito sucesso nessa trajetória desse musical, na Elisete Divina. Vocês já tinham feito uma temporada de muito sucesso no Imperato, Sim, né? no Imperator e antes no No Maison Maison de de France France. também, né? Isso. E espero que o espetáculo vida longa para esse belo Obrigada. trabalho. Muito obrigada pela oportunidade de eu estar aqui mostrando esse trabalho. E obrigada a você que está aí ligadinho nesse blog tão legal, viu? Valeu. Obrigado.